Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos e irmãs, amigos e amigas, seja muito bem-vindo agora para o sexto dia dos nossos 30 dias com Jesus. Que alegria você que já chegou ao sexto dia, com a graça de Deus, vai chegar ao trigésimo, vai nos acompanhar durante esse mês todo. Possivelmente você está fazendo estas orações no mês de dezembro, mês do Natal. Hoje nós vamos falar sobre Jesus paciente. Antes da reflexão, vontade do padre já começar a fazer a pregação aqui, mas nós vamos rezar primeiro. Então nós vamos rezar, apresentar a Deus as nossas intenções e essa oração tão bonita, tão bela, falando da misericórdia de Jesus que seja feita com o nosso coração. Oração a Jesus misericordioso. Jesus, diante de vosso coração aberto, de onde jorraram sangue e água, fonte da divina misericórdia por nós, pecadores. Venho a vós, com os vasos da confiança, clamar as graças, dons e virtudes desta santa devoção. Eu quero passar pelo teu lado aberto de amor por mim, todos os meus pecados, minhas feridas emocionais e físicas, toda carência e depressão, pois tenho a certeza que, passando pelo teu coração, serei uma nova criatura. Que os raios claros da tua divina misericórdia, sangue e água, dissipem toda treva em mim. Traga-me o perdão e a paz, a graça da conversão e da redenção eterna. Refugiar-me no abismo da salvação, onde nenhum inimigo conseguirá me alcançar, nenhuma tentação, e todo o mal será ali neutralizado. Quero passar pela tua misericórdia, os meus medos, dúvida, minha vida financeira, todo o sentimento de desespero e fracasso. Também todas as pessoas que fazem parte da minha vida, que eu as confio a vós, na certeza de que experimentarão o amor de Deus. Vós morrestes, Jesus, mas uma fonte de vida jorrou para as almas, e um mar de misericórdia se abriu para o mundo inteiro. Ó fonte de vida, misericórdia divina, inescrutável, envolvei o mundo todo e derramai-vos sobre nós. Acendei em nossos corações a chama de vosso amor, pelo Espírito Santo, a esperança, a certeza de que tudo pode ser mudado pela oração, que eu possa dizer em todos os momentos da minha vida: Jesus, eu confio em vós. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Agora, em silêncio, apresente a Jesus a sua prece para esses 30 dias. Sexto dia dos nossos 30 dias com Jesus. Jesus paciente. Querido irmão, querida irmã, ansiedade só complica as coisas. A ansiedade não resolve os nossos problemas. A ansiedade nos força a querer antecipar aquilo que não dá para ser antecipado.
No Brasil, nós costumamos dizer que quem tem pressa come cru. Quem tem ansiedade, quem não sabe esperar, complica a sua vida e complica a vida dos outros. Jesus é um grande exemplo de paciência. Por que que Jesus é um exemplo de paciência? Nós temos várias circunstâncias na vida dele, mas para mim a melhor é a paciência com os apóstolos. Jesus escolheu apóstolos difíceis. Se alguém me perguntar assim, o padre já teve a oportunidade de morar, eu moro fora do Brasil, eu moro na Ásia, em uma cidade chamada Macau. Já tive a oportunidade de morar nos Estados Unidos, nas Filipinas, depois em Hong Kong, agora aqui em Macau. E tive a minha formação toda no Brasil. Qual é o problema mais comum do ser humano? Se alguém fizer essa pergunta, padre, qual é o problema mais comum do ser humano? É dinheiro? É falta de fé? É problema de espiritualidade, é problema emocional. Qual que é o problema mais comum? O problema mais comum do ser humano é o problema de relacionamento. Problema de se relacionar. Como que é difícil nós termos relacionamentos saudáveis? Padre, qual que é a maior reclamação das pessoas? Reclamação no sentido quando uma pessoa se avalia, o que que ela está mais descontente nela mesma? Agora eu posso falar sem medo de errar. Um dos maiores descontentamentos das pessoas é a falta de paciência. Quantas pessoas que dizem, Padre, reze para eu ser mais paciente? Possivelmente você está dizendo, Padre, o Padre está falando para mim. Padre, essa é minha vida. Eu também digo por mim mesmo. O Padre vai ser muito direto e muito sincero. Você não é o centro do mundo. Você não é o centro do mundo. As pessoas não precisam fazer, não devem fazer, não são obrigadas a fazer só porque você precisa, ou o senhor ou a senhora. As pessoas não devem estar girando ao seu redor. As pessoas não são servas sua. Não é porque você tem uma necessidade que tudo vai mudar para se adequar a você. Uma pessoa que não tem paciência, ela sufoca os outros. Ela se torna uma companhia muito pesada. A primeira coisa que nós precisamos fazer para termos paciência é exercitar a nossa fé. É acreditar que tudo está nas mãos de Deus, fazer como se tudo dependesse de você e acreditar como se tudo dependesse de Deus. Ter paciência é um voto de confiança na sabedoria de Deus. Ter paciência é um dos melhores presentes que você pode dar a você mesmo. Ter paciência é um gesto de maturidade. O que eu vou dizer agora, eu digo para mim também. Nós não podemos ter uma vida tão acelerada como nós costumamos ter. Aos poucos, nós vamos criando algumas dependências que só nos faz mal. Normalmente nós não conseguimos ficar sem um aparelho de celular. Normalmente uma pessoa não pode conseguir ficar em silêncio sem ouvir uma música ou ouvir alguma outra coisa. Então o que que acontece? A sua vida vai ficando acelerada, você vai ficando acelerado. Por isso que quando vai para a cama e tenta dormir ou dorme à noite, não descansa, porque a mente não para. Aprenda a cuidar de você. Aprenda a passar tempo em silêncio e tranquilo com você. Querido irmão e irmã, paciência é muito mais do que um esforço humano. Paciência é uma graça de Deus. Peça por ela. Peça com muita fé. E se alguma vez você perceber que existe alguma contrariedade, algum desafio, alguma coisa que não está acontecendo como você deseja, lembre você mesmo aquilo que nós falamos no primeiro dia. Deus é sábio. Ele sabe o que está fazendo. E quando você tiver dificuldade para ter paciência, lembre, só uma coisa é necessária. O que é necessário é o nosso Deus. E Ele nós já temos na nossa vida. Que Deus te abençoe e te proteja. Que Deus lhe ajude a ter paciência. Paciência com você, paciência com os outros. Receba a bênção, o carinho e as preces do Padre. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Próprias forças.
contigo é bem melhor. Contigo pouco é muito, sem ti o tudo é nada. Minha vida é teu mandar. O teu caminho é o meu. Não, eu não posso, não vou dar um passo sequer. Se Deus não for comigo, não irei jamais. Não, eu não posso, não vou dar um passo sequer. Se Deus não for comigo, não irei jamais. Se Deus não for comigo, não irei jamais. Não posso as próprias forças, contigo é bem melhor. Contigo pouco é muito, sem ti tudo é nada. Minha vida é teu mandar. O teu caminho é o meu. Dar um passo sequer. Se Deus não for comigo, não irei jamais. Não, eu não posso, não vou dar um passo sequer. Se Deus não for comigo, não irei jamais. See this.